Fala galera, Heverson aqui, fala, sejam bem-vindos a mais um vídeo da série Pesadelo aí, velho. Estamos aqui com o episódio 2, aqui, onde a gente parou. Caralho, mano, inseriram um CD no projetor. Não tenho certeza, tem outra coisa pra inserir, né? Mas, de boa, né? Os armarinhos aqui, vamos ver se tem alguma coisa. Ó, tem uma chave ali, velho. Chave da biblioteca, velho. Nossa, que biblioteca linda. Pelo amor de Deus, caralho, mano. Folha estranha. Essa merda aqui. Saída. Ah, mano. Mano, eu não quero mais jogar essa merda. Tô preso! Caralho! Kryptonita, velho. Fusível roxo. Tem mais alguma coisa aqui? Não? Aqui tem alguma coisa, caralho? Nossa, uma travada. Folha de prancheta. Cadê a merda da prancheta? Deixa eu ver pra cá. Não saiu dessa merda. Nossa, mano. Fumaram uns craques, isso sim, velho. É o banheiro dos homens. Tem uns peixes muito loucos. Olha, estranho. Eita, cachoeira, tá vindo a polícia. Ah, fecharam a merda da porta, velho. Quem que é o vagabundo que vai chamar da. Ai, filha da puta! Vagabunda! Salvou? Se vou laranja, pra mim enfiar no meu cu, né? Eu sou um bichinho, gritei! Eita, mano, tem um pentagrama aqui bem louco. Sala de aula aqui. Sala 1. Essa sala eu estudei aqui, mas... Ai, filha da puta, vadia! Deixa eu pegar essa merda de fusível roxo. Mano, esses caras fumam crack, mano. Tá tudo embaçado a visão dos caras. Essa merda aqui, os professores não sabem nem apagar a merda do quadro direito. Ô vagabunda! Ai não, ela tá vindo atrás de mim. Vai estar aqui na frente, não me assusta não. Toma vagabunda, você acha que eu ia me assustar? Eita, cuzão! Mano! Essa vagabunda tá me dando patada, velho. Que eu faço? Vagabunda! Levanta a sua mão! Mano, eu não sei o que é pra fazer, não. É pra entrar aqui na sala da biblioteca, será? Entrei? Será que ela sumiu? Aquela vadia? Vagabunda! Eu tenho que descer aqui embaixo. Essa puta já me deu umas três unhadas. Essa merda aqui eu já fui em tudo. Chino. Desliga o gás pra entrar na sala. Vamos lá em cima, né? Desligar o gás. Provavelmente que tá aqui essa merda. Sala 12. Sala dos computadores. Sempre tá merda o computador. Folha de prancheta. Vou pegar essa folha e enfiar no cu de alguém. Esses pentagrama louco aqui, velho. Chino, mano. Quem que é chino, velho? Tão paraguaiado o bagulho que... Veste chino é chino. Ai, a vagabunda tá atrás de mim. Tá, eu chego perto aqui, essa vagabunda corre. Ela tem medo de mim quando eu chego aqui perto. Mas o pior é que eu tenho que subir até lá em cima, velho. Tava na onde? Lá em cima. Tava... Nessa sala aqui. Aí eu peguei a merda do bagulho. Entrou nessa aqui já. Desliguinha louca. Essa aqui eu vou tomar um susto dessa piranha. Virei e ela vai estar aqui. Cadê essa vadia? Essa puta não me assustou. Tem um PC ligado aqui, velho. Eita, porra.
Você é louco, velho. CD. Tomei no cu. Tomei no cu. Nem vou olhar pra trás. Tem um negócio vermelho que é pra sumir. É sangue. Cadê essa puta, velho? Me dá um susto logo. Você quer me dar um susto, sua piranha? Vai lá embaixo, né? E pá, né? Seria esse CD aqui no projetor. Tinha o filmezinho. Mano, cadê projetores? Mano, eu vi um projetor. Ah, tem um na sala aqui. Holofote. Holofote. Holofote colocado 5. Tem outro aqui na cozinha? Essas cozinhas aqui, ó. Tem outro aqui na cozinha. Ficou essa merda. Essa vagabunda não vem, velho? Engraçado. Ok, dois. O que eu tenho que fazer agora? Oi, alguém viu um holofote aí pra me colocar no meio do centro ali? Não? De boa. Vagabunda! Essa puta corre rápido, velho. Tão rápido que eu consigo escapar dela. Vagabunda! Ela some. Não tem nada aqui. Tem nada aqui. Como que eu desligo aquele gás ali, será? Sua puta! Tem que atravessar ela. Olha, é foda, mano, quando ela aparece assim. É, não vi coisa lá no terceiro. Só tem três andares, essa merda, não tem mais nenhum. Entrei nessa sala. Ai, não tem como abrir armário? Não tem como abrir essa merda de armário. O que que eu tenho aqui? Possível. Folha estranha. Ai, essa cadela tá atrás de mim, velho. Possível, mano. Ah! Trancado, velho. Que merda, velho. Não tem nenhuma chave. Ó, tá foda, hein? Ah, tá pra dar descarga. Dá descarga. Dá descarga. Ah! Você coloca possível ali. Possível laranja. Coloca essa merda de possível laranja aqui. Não? Mano, eu quero entrar na sala de gás lá e colocar aquela merda. Tem um possível verde ali. Sala de diretoria. Sala dos professores. Sala do gás. Alguém conhece a sala do gás? Ninguém conhece a sala do gás aí não. Sala 9, sala 10, sala 11, sala 12. Ah, um possível aqui, ó. Outro possível aqui. Também não tem nada. Oi, vagabunda! Vai tomar no seu cu, filha da puta! Ela vem andando, velho. Então quer ter aquela de boa. Sumiu. Meu forte. Não, vagabunda! Nossa, tem um pulo por ela! Sou muito foda, velho. Pode falar. Quatro. Falta um. Mano, será que eu procurei tudo? Ah, que é isso? Fechar o gás. Chave. Eu vi um negócio verde aqui. Cadê essa piranha? Que é isso? Não consigo colocar nada aqui. Possível verde, possível vermelho. Sala dos professores. No segundo andar, na esquerda. Sala dos diretores. Da diretoria. E sala de tutamento. Cadê
Cadê aquela puta? Seu amarelo. Salta a diretoria. Vagabunda! Levanta sua mão! Ah, você é o amarelo. 4, 6. Eu tenho possível vermelho. Provavelmente eu coloco lá. Tem nenhum lugar pra me colocar essa merda fusível? Não tem nenhum cu aí pra me enfiar essa merda? Aqui ó, um verde. Porta destrancada. Ritual. Aquele 4 está voltando algumas folhas. 3 de 6. Ah, mano. Tem que achar essas merda de folha agora. Folha de prancheta. Nula forte. Não tem nenhum fusível aí pra eu chamar essa puta? Essa puta aparece pra mim, né, mas. Pá, né? Vermelho. Eita! Vagabunda! Ah, ela some, velho! Fiquei olhando pra puta da cara dela. Ah, galera, achei a última folha que faltava aqui pra mim. Folha estranha. Aí. Nossa, esse ritual eu conheço, mas será que funciona? Vai até o banheiro, abre a torneira, dele descarga 3 vezes, escrito seu nome 3 vezes em frente ao espelho. Beleza. Vamos lá, chama essa vagabunda pro círculo. Eu senti esse círculo, mas não funcionou. Primeiro você entra no banheiro. Você abre a torneira. Tá uma. Tá duas. Tá três descargas. Alex, Alex, Alex. Ah, sai do banheiro agora. Vem, vagabunda! Vai se fuder, sua puta. Nossa, cara, já tá amanhecendo. Tá, vagabunda, me dá uma chave. Anki, o que que é Anki? Ah, acabou. Então, esse aí foi os dois episódios. Esse foi a série Pesadelo aí. Os dois episódios aí muito, muito legais, né? Game curto. Só que eu demorei um monte pra passar essa parte de loira do banheiro, velho. Não levei muito susto porque essa loira é uma vagabunda. Pá, né? Mas é isso aí. Valeu. Falou, câmbio, desligo. Falou.